Oi, pessoal! Antes de assistir o Super 11, não se esqueçam de acender as luzes e não fiquem muito perto da televisão! Salve, salve, galerinha que curte meu canal! Aqui é o Cobra Gaming Brasil, tô trazendo mais um vídeo pra vocês de Inazuma Eleven Go Strike 2013! Vamos continuar a nossa quinta temporada do Duelo dos Inscritos. Só lembrando aquele Ultra Mega Power Blast super inscrito. Já fica aquele like no começo do vídeo para fortalecer. Bastante like, bastante comentário, clica no sininho. E vamos para o 16º jogo dessa quinta temporada do Duelo dos Inscritos. Estamos na fase de ida, o próximo jogo já vai ser a fase de volta do campeonato. E vamos conhecer os times que irão se classificar para a próxima fase. Então esse é o 16º jogo e vamos conhecer os times que irão jogar hoje. E hoje, rapaziada, vamos jogar com o time do inscrito. Só nós. E o nome desse time aqui é Dragon of Fighter. Tem Rococó no gol, Guki, Bomber, Hijikata e Kazemaru na defesa. Edgar, Kido e Fubuki no meio de campo. Badap, Someoka e Goenji no ataque. Então esse time aqui é o Dragon of Fighter. E o nome do inscrito é Só Nós. E vamos jogar contra o time do inscrito. Kaito. E o nome desse time aqui é Real Players. E ele vem com Nero no gol, Tsunami, Kazemaru, Sakuma e Kabeyama na defesa. No meio de campo ele tem Kido, Fudo e Fubuki. E no ataque, Toramaru, Hiroto e Goenji. Então esse time aqui é o Real Players, do inscrito Kaito. Boa sorte aos dois times, espero que seja um jogão. Sem mais delongas, já vamos começar essa partida. Tudo aleatório, vamos que vamos, rapaziada. Vamos que vamos, deixa o like aí, comentem bastante. Não esqueça de compartilhar, tem o botãozinho aí em compartilhar, compartilhe pra dar aquela força, rapaziada, e vamos que vamos, velho, vamos que vamos. Vamos lá, vamos lá. Sá, kinchou no kickoff desu. Kyou wa donna shiai o misete kureru no deshou ka? Jikyou wa Kakuma Beta. Começa a partida, e a bola tá rolando, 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 rolando. E vamos tocando. Eita. Warui ga ippo mo hiku ki wa nai. Vamos, Kido! Já vamos pro ataque, Kido! Já vamos pro ataque! Boa! Peguei esse Piriai 2! Já vamos começar com o Piguin de Piriai 2! Dikuno! Dikuno! Defende o Nero, defende o chute! E lá vem o Fubuki tentando mal contra-ataque com o Toramaru! E o Fubuki não pega, mas o Toramaru vem com seu chute do tigre! Eu vou usar minha level 2, minha Godo Handorex. Boa! E o Rococó defende o chute dele. Vamos tentar. Eita, deu ruim. Não vai não. Vai, vai. Ai, furacão de fogo. Fire Tornado. Furacão de fogo na cara do Rococó, mano. Vamos, Rococó. Boa! Aí o Rococó defende o chute. Vamos tentar armar o contra-ataque lá na frente. A bola chega em quem? No Badap, mas é desarmado e o Edgar não consegue pegar a bola. Vamos, filho! Caramba, que fica! Fogo cruzado! E lá vem o fogo cruzado, mano. Os caras estão dando uma pressão na gente no começo do jogo. Vamos, Rococó! Mão das almas! E é gol! Ah, no placar! Um para Real Players do Kaito, 0 para Dragon Fire do Sonóis! Aos 8 do primeiro tempo, o jogo segue 1-0 e vamos pro ataque. Vamos, Goenji! É a nossa vez de ir pro ataque. Ai, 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 ah, velho, eu vou disputar. Ah, vou. Ninguém é disputa. Round Spark! Ô louco! Boa, Hijikata, vamos tentar o nosso chute combinado com o Fubuki, velho. Ah, de novo, mano. O cara acabou de usar, já tá com o TP cheio de novo.
Como Edgar! Boa, Edgar! Prove o poder da minha Excalibur! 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 E é gol! Empata a partida e deixa tudo igual. Um para Dragonfire do Sonóis. Um para Real Play do Kaito aos 13 do primeiro tempo. O jogo segue 1-1. Ó, louco. Já vai passar de todo mundo. Vai não. Faz a bola rolar. Vamos pro Book. Vamos pro Book. Amai. Tô louco, velho. Não vai passar pela gente. Super pisada. Bomba DAP! Ah! Snow Angel! Boa time! Ah, velho, eu não acredito nisso, mano! Boa! Ô, louco! Vai, Bomber! Boa! Ignite Steel! Boa! Vamos, Badaf! Vamos tentar a nossa lança mortal! A gente... Por isso que eu falei, vamos tentar! Não falei que a gente ia fazer! Terremoto! O que foi isso? Boa! Contra-ataque perfeito, velho. Segura nós, filho. Lança mortal! É gol! Vira a partida! 2 para Dragonfire do Sonóis! 1 para Real Play do Kaito! Aos 26 do primeiro tempo, o jogo segue 2-1! Eita, deu ruim! Fire Tornado! Furacão de fogo! Véi, level 2, né, mano? Gol do Hando X! Hando! X2! Boa! Kiba! Nice save da! Vamos, Hijikata! Vamos tentar o seu chute combinado com o Fubuki, meu parceiro! Vem, Fubuki! Nada da né! Boa! É muito legal essa técnica, velho! Sanda Bito! Olha só, parece o Chidori do... O barulho me parece o Chidori do Sasuke, velho. Esse chute vai chegar fraco no Nero, velho. Dikuno! Me defendeu! Defende já manda a bola lá na frente. Boa, Kido! E a bola sobra pro Someoka! O Someoka vai tentando passar por todo mundo, mas é desarmado pelo fundo. Mas tenta novamente, não consegue. Tô louco. Agora deu ruim. Fogo cruzado, velho. O cara meteu, passou por todo mundo, mano. Vamos. Mão das almas. Defendeu! Boa, Rococó! E o Rococó defende! E acaba o primeiro tempo, o jogo segue 2-1. 2 para Dragonfire do Sonóis. 1 para Real Players do Kaito.
2-1, velho. Sem mais delongas, já vamos para o segundo tempo, porque o jogo tá como? Daquele jeito. Kohan-sen, hajimarimashita! Deu ruim. Meteoro cortante! Ih, tô sem TP. Vou nem castar, que eu sei que eu vou tomar esse gol, velho. É gol! E pata a partida! 2 para Real Players do Kaito, 2 para Dragon of Fire do Só Nós. E vamos que vamos, velho. Já empataram no comecinho do segundo tempo, velho. Os caras tá como abusado, hein? Vamos, Kido. De novo, vamos, Kido. Vamos tentar os pigões imperiais. Pegões imperiais 2. Chegou! 3 para Dragon Fire do Só Nós, 2 para Real Players do Kaito aos 4 do segundo tempo. Vai, vamos alguém. Aê, time, ajuda nós. Vamos, Kazemaru. Vamos tentar um outro gatinho com o Kubuki. Ser Hurricane. That Hurricane. E o Nero defende. E o, a bola cai no pé de quem? Do Fubu, do Hiroto. O Hiroto é desarmado pelo Bomber. Ignite Steel. Boa, Edgar. E o Edgar rouba a bola e já vamos com contra-ataque. Excalibur. E é gol! 4 para Dragon Fire do Sonóis, 2 para Real Players do Kaito aos 9 do segundo tempo, 4-2. O Coendi ia fazer a sua jogada, mas não deu, né? Não rolou, né? Ah, velho, não acredito que eu fiz isso. Deu ruim. Alguém com CP cheio, alguém. Porra, ninguém com CP cheio, é sério? Deu ruim. Agora deu ruim, velho. Gol do Randorek. Será que a gente consegue, mano? Ô, louco, velho! Como que o Rococó defendeu? Agora eu me surpreendi com o Rococó, velho, é sério. Vamos, Someoka! Dragon Blaster! Ih, deu ruim. Arboleto! E defendeu! E lá vem o Hiroto, velho. Vamos dar no meio do Hiroto. Não conseguimos, não. Meteoro cortante. Isso, deu ruim. Agora deu ruim. E é gol! Diminui, encosta no placar. 4 para Dragon Fire do Sonóis, 3 para Real Plays do Kaito aos 15 do segundo tempo. Vamos, Goenji, a sua vez, Goenji. Vamos, Goenji, vamos, Goenji. Pega nós. Dikuno.
やべゴール。まだまだ気を抜くな。E foi gol, rapaziada. Eu fiz o gol aqui com... Eu fiz o gol aqui com o Goenji, rapaziada. Só que não sei o que deu aqui, o vídeo travou. O vídeo travou aqui, não deu pra vocês verem, galera. Mas eu fiz o gol aqui com o Goenji. Deu uma travada aqui na gravação, mas... Mas a gente fez o quinto gol, beleza? 5 para Dragonfire, 3 para Real Play. Travou aqui do nada, velho. Eu não sei o que aconteceu, mano. A gente perdeu um gol com o Goenji, velho. Eu peço perdão aí pra vocês aí de não ter mostrado o gol do Goenji. Mas infelizmente deu. Travou aqui do nada, acontece. Vamos tentar os pinguins imperiais 2 de novo. Boa! Kote Penguin! Nigo! Defendeu! Nero defende! Já manda a bola pra frente! Vai cair na perna do Hiroto! O Hiroto manda a bola pra quem? Pro Toramaru, que é desarmado pelo Fubuki! O Fubuki já toca a bola errado! E a bola cai no pé do Tsunami! E lá vem! Typhoon! Tufão! Mano! Velho, eu tô sem tempo, eu vou tentar level 1 mesmo, mano. Vamos, Rococó! É gol! Encosta no placar novamente! 5 para Dragonfire do Só Nós! 4 para Real Play do Gato, que encosta no placar! O jogo tá tenso aqui, velho. O jogo tá tenso, mano. Ai, tô ferrado. Ah, vamos edigar, vamos edigar! Excalibur! Excalibur! Que zica! Boa, vamos emendar aqui com o Dragon Blaster, velho. Deixa no comentário o nome pra essa técnica, Excalibur e Dragon Blaster, velho. E é gol! 6 para Dragonfire do Sonóis. 4 para Real Plays do Kaito aos 26 do segundo tempo. Deixa no comentário o nome pra essa técnica combinada aí, velho. Deixa aí. Vamos partir pro ataque com o Badab, velho. Vamos tentar nossa lança mortal. Lança mortal! E defendeu! Nero defende o chute do Badab, cai no pé do Fubuki, lá vem o Fubuki com o ataque. Alguém se defende. Vem da Val Eterno! Eternal! Blizzard! Tô sem TP ainda, velho. Vai dar ruim. E é gol! Diminui o placar! 6 para Dragonfire do Sonóis, 5 para Real Players do Kaito aos 29, velho! Vamos aqui, vamos tocar! Vamos, Kazemaru, vamos! E acaba a partida! E uma partida disputadíssima! 6 para Dragon of Fire do Sonóis. 5 para Real Players do Kaito. 6-5, parabéns Sonóis, com seu Dragon of Fire você ganhou o primeiro jogo. Mas não fica chateado, Kaito, porque ainda tem o jogo de volta. Seu time Real Player é muito bom, velho. Seu time Real Players é muito bom mesmo. Então vou ficando por aqui, rapaziada. Bastante like, bastante comentário. Muito obrigado por tudo. Valeu, tamo junto. Falou, até o próximo jogo. Fui!